Ah, tá sem material. Vamos, Seba, vou poder. Segura aí, mano. Chega aí, Vitão, chega aí. Tem um só com o Seba aqui. O outro, tá caído já. Não tem neve, ó. Vira aí, tá. Boa. Morreu, Rafael. Que bom, você não vem na raíra, meu. Move te, tenemos que salir de acá. Afuera de la Víctor, que ya tengo. No, no. Botiquín. Ah, oh. Caralho, tô sem bala. Agora que eu vi. Tá pro teto aí, Vitão. Tá pro teto. Aqui, daqui, daqui. Caralho, tem uns caras lá do outro lado do rio, mano. Tem uns caras embaixo ali, mano. Caralho, tô meio um pouquinho. Pera aí, tem que chegar aí. Tem uns caras de sniper, né, mano? Tem. Veio um granão. Veio outro granão. Tenta segurar aí, mano. Tem uns caras lá do outro lado do rio lá. Tem que ficar de olho. É na cidade. Faltou um. Tem mais, Vitão? Não sei. Tem cara aqui perto, mano. Ah, tão lutando com os outros, velho. Valeu, não, mas tirando. Tem um tirando aqui também. Lá em cima da montanha, mano. Lá, ó. Tem, ó. Olha, tem um tiro. Gracias. Querer trampa, Emma? Passa aqui. Mano, um falta 4, né, mano? Squad inteiro. Falta. Temos que ir lá, Vitão. Derrubei um, mas me derrubaram no chão, pô. Vou me healar aqui rapidão. Eu te healo, com a arma, eu te healo com a arma. Healei então. Ué? Valeu. Valeu. É, Uno, Victor matou a Uno. Você consegue finalizar ele, Victor? Tá, vou tentar achar ele. Você... Finalizei ele. Mas tem mais aqui. O cara tá em cima de mim. Oi, tá cá. Ele tá em cima da casa ali, mano. Tem um aqui comigo, mano. Ele tava querendo healar um amigo dele. Aqui comigo, na máquina de healar aqui. Com o Victor. Morto! Caralho. Atropelamos os caras, hein, velho. Arminha de curar fez escola ali, velho. Caramba, mano.